Já acabou, Silas? Ô, Silas, o que que deu? Acho que o Silas é muito falador de qualquer... Pô, comecei a filmar, tu já perdeu o jogo, cara. Ô, Silas, fala alguma coisa diante da tua derrota. Não, você tava escorregadinho, Chão. Não, fala alguma coisa diante da tua derrota. Fala aí, Silas. Deixa pra próxima. O que que você perdeu, Silas? Eu escorreguei, meu. Ah, você escorregou, Silas? Bora aí me filmar, pô. O que que deu, Silas? Não filmou eu falando que eu falei.